Parabéns para você. Parabéns para você, professor e professora querida. Grande herói desta história. Agradeço a você pelo trabalho que você faz. Mas, acima de tudo, agradeço a você pelo educador, pela educadora que você é. Tenho certeza que o mestre dos mestres é seu grande inspirador. E meu sonho é que Maria, a grande educadora de Jesus Cristo, ela proteja a sua missão, o seu trabalho. Parabéns pelo seu dia, meu abraço, meu obrigado. O obrigado de cada irmã desta casa, da irmã Ana Maria, da irmã Graça, da irmã Helena. O meu obrigado e um grande, terno abraço para você. Queridos professores, ou melhor, guerreiros e guerreiras, que vem enfrentando tantas batalhas, mas que nunca perderam a esperança, nem deixam de lutar. O momento ainda é difícil, mas tiveram que inventar, reinventar, transformar um mundo desconhecido para nós. Mas quando tudo isso passar, precisamos estar bem. Então fica aqui um grande abraço desta pessoa que admira muito o trabalho de cada um, que também já passou pela sala de aula, já teve seus momentos de lutas, já teve seus momentos de vitórias, e que vem junto aqui trabalhar com vocês para mais uma vitória. Este momento diferenciado em que estamos passando, estamos vendo que a cada dia damos mais conta deste recado. Não tem nada que desanime a gente. Então fica aqui o meu carinho para cada um de vocês. Que Deus abençoe. Que Deus guarde cada um de vocês. Porque a educação precisa e muito de profissionais como vocês. Fiquem na paz. Que Deus abençoe a todos. Um beijo. Parabéns, professores! Parabéns, minhas lindas e encantadoras professoras! Vocês fazem a diferença na arte de ensinar e também de aprender. Quanta superação, quantos desafios vencidos! Vocês estão dando um show de determinação, de alegria, de coragem e de amor educativo. Continuem valorizando, cultivando os conhecimentos dos seus alunos. Só vocês fazem isso com maestria. Deus abençoe copiosamente vocês, guerreiras e vitoriosas. Sintam o meu forte abraço com todo amor, carinho, reconhecimento e gratidão. Para você, os meus, os nossos aplausos. Amo vocês. Ei, meninas, enfim, chegou o dia em que vamos comemorar o nosso dia. Quanta coisa vivemos, hein? Pandemia, aulas online. Só lembro da professora Marli, quem conhece sabe. Quantos desafios, pensei que em alguns momentos não fosse dar certo. Mas no final estamos fazendo até TikTok. Tem gente que já tem canal no YouTube. Olha só que legal. Que bom, gente, vencemos. Estamos aqui juntas para comemorar. Parabéns, gratidão imensa por tudo que vocês fizeram e tudo que vocês criaram e construíram. Somos um sucesso, fazemos a diferença porque vocês mudaram a realidade e deram o seu melhor. Um beijo.
E vamos continuar, gente, porque tem mais online ali e o negócio não é fácil. Fiquem com Deus, amo vocês. Feliz Dia dos Professores. Gente, tem mais uma coisa. Tem algumas pessoinhas muito importantes que estão falando de vocês aí, tá? Guardem, é do fundo do coração. Beijo! Minhas professoras são maravilhosas e me ensinam e ajudam em todas as minhas dúvidas. Nada, eu sou muito grata por isso. Beijo aos professores. Professoras. Minhas professoras são lindas, maravilhosas e muito legais. Feliz Dia dos Professores. Minhas professoras são engraçadas e amorosas e sempre tiram a nossa vida. Feliz Dia dos Professores. Minhas professoras são inteligentes, legais e gentis. Feliz Dia dos Professores. E minhas professoras são incríveis, maravilhosas. E se eu pudesse, eu daria toda a música que eu podia pela internet. Minhas são legais, muito engraçadas. Boa noite a vocês. As professoras são muito legais, divertidas e engraçadas. Eu amo elas muito, muito, muito. Elas são as melhores professoras que eu podia ter. Feliz Dia dos Professores! Minhas professoras são incríveis, eu amo muito elas. Vê qual pose que você quer fazer. Não, agora eu vou gravar. Oh, isso, tá lindo, sorriso, cadê? Aê! A palavra que expressa admiração, respeito e carinho por meus professores são agradecimento. Cara, vocês são muito incríveis, eu amo muito vocês e muito obrigada pela paciência, tá bom? E se cuidem, gente, tô com muita saudade de vocês. Minhas professoras são atenciosas, amorosas e ajudam o que eu preciso. Parabéns por nunca desistir de ensinar. Beijo no coração, amo vocês. Minhas professoras são amorosas, inteligentes, me ensinam e eu sou muito grata por todas elas. Minhas professoras são atenciosas, amorosas, inteligentes e elas são muito engraçadas. Minhas professoras são maravilhosas, inteligentes, incríveis, são muita gente feliz. Eu acho que eu falei muito que as pessoas são inteligentes e elas ajudam todos os deveres e elas ajudaram a ensinar toda a escola e eu agradeço muito por elas. Porque elas vão ajudar a gente estudar e ter um futuro melhor. Então, eu sou muito grata por elas. E olha pra frente, a noite acaba quando o sol chegar. Que todo pensamento seja positivo, que seja leve e doce, que faça sentido. Gratidão apenas, viva com a certeza de que tudo vale a pena. E se faltar o mundo pra nós, que os problemas não calem a nossa voz. Vamos viver de amor, oh, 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 de amor, de amor. E se faltar o mundo pra nós, que os problemas não calem. Faltar o mundo
problemas não calem a nossa voz. Vamos viver de amor. Problemas não calem a nossa voz.